Acabou a espera. Depois de 2 semanas, com a ajuda do tempo, finalmente o vencedor do nosso concurso, né, do aniversário de Curitiba, conseguiu voar no balão do Paraná TV. É, o céu estava bonito. E o autor do vídeo mais criativo pôde literalmente contemplar a cidade lá do alto. O balão do Paraná TV sobrevoou Curitiba por mais de 1 hora. E por onde passou, chamou a atenção de quem estava lá embaixo. E emocionou quem estava lá em cima. Esse rosto aí, encantado com o que viu. Te lembra alguém? O melhor de Curitiba é... Depois de ganhar o concurso do aniversário de Curitiba com o vídeo mais votado pela internet, Marcelo Ferri ganhou como prêmio ver a cidade do alto, no balão da RPC. Resultado? Ele foi às nuvens. E pra valer mesmo. Bom, nesse momento a gente atingiu uma altitude em que a gente vê as nuvens lá embaixo. O visual é fantástico. É mais ou menos o que a gente vê quando a gente está no avião, mas só que aqui não tem nenhum vidro, nenhuma janela. A gente está vendo a olho nu mesmo. Qual que é a sensação de estar nas nuvens assim? Mais ou menos como eu vi no cinema, nos filmes. É extraordinariamente lindo, é lindíssimo. A reportagem completa e todos os detalhes dessa aventura no céu, você acompanha amanhã, aqui no Paraná TV. Nos vemos então lá no alto. Incrível! Que bacana, não dá para perder.